esse barco gigante aí. É, tem que pegar o barco e... sei lá, foda-se, tá ligado? Sai na porrada, cara. Caralho, eu caí... Caralho, essa porra dá pra controlar não, caralho? Que porra é essa? Não tô entendendo. Ih, aconteceu. Eu tô entendendo. Caralho. O que tem que fazer aqui? Cara, tem que pegar o barco. Vai, de nada. Como é que guia essa bosta aqui? Cadê os inimigos? Então, lá do outro lado, pô. A gente tem que pegar o barco e ir pra cima deles. Ó, eu tô aqui no barco. Ah, tá. Nossa, ó, eu tô dirigindo o barco aqui. Vai. Entra, o capa. Ah, mano, me mataram, mano. Como assim? Como assim, cara? Já? Como é que controla? Deve ser ali. Como é que ele me matou? Ele tá no barco do lado? Não, a gente tá do outro lado. A gente tá muito longe. Quando te matou, eu não sei. Cara, como é que o cara me matou, mano? Pô, tá de sniper, tem um pouco. Tem sniper? Eu entendi a referência. Ah, o idiota aqui se... Eu tô sozinho na porra do barco, o idiota se jogou. Mano, não era pra ter... Calma aí, eu vou aí também. É melhor ir todo mundo no mesmo barco, né? Tô te esperando, vem. Calma aí. Não, mas é interessante que a gente nunca faz isso normalmente, tipo... Esse barco aqui a gente não usa nunca, né? É, o barco tá aqui, pariu. Sou ainda, DLC, sei lá, no último. Vamos lá. É a última equipe, isso? Calma aí, Igor, não subi não. Sobrevivente. Eu morri, já era, né? Viado. Sobe aqui a escada, ô boneco burro. Ah, cara, meu boneco tá de sacanagem, tá a escada aqui, ele não quer subir não. Que isso, cara? Ah, caralho, ele... Caralho, o cara mandou super-homem. Tu viu isso? Tinha a escada ali, ele não queria não. Ele foi de... Pô, ah, o cara bateu lá, o barco já pulou aqui, do barco e... Vamos lá, fica ligado. Cara, meu, caiu ali, que porra é essa? Mano, eu peguei, entrei no barco, o cara me matou, mano. Ó, eu sou mó alvo fácil do caralho, hein. A metralhadora vigia... Acho que é, não tem como acertar aqui dentro. É, o Dinata não morreu ali, porra? É. A metralhadora vigia... Não tô entendendo nada. Cara, tem que se posicionar aí, Igor. Caralho, tô tomando tiro, caralho. O problema é que não dá pra fazer cover em lugar nenhum aqui. O negócio é complicado aqui. Porra, neguinho. Pô, os caras nem... Tá na plataforma. Ah, já tem um sniper na plataforma ali. Ó, tá vendo? Tem um cara na plataforma ali, hein. Pega o barco e vai em direção aos caras lá. Ó, onde eles estão no mapa. Cara, eu vou atrás do cara que tá na plataforma. Pô, o cara encalhou a porra do barco aqui, viado. Caralho, tomando tiro pra caralho. Relaxa que é AK, né? Foda-se, eu vou lá buscar esse filho da puta. Tem que ser aquele pistolão que você dá um tiro ali. Ah, é. Que nem o do Rick do Walking Dead, né? Aí, desencalhei o barco. Pelo menos a gente chega mais próximo pra matar. Ah, o cara... Ai, cara, tomando tiro aqui, Jave. Ai, caralho, vai. Calma. Filha da puta. Matei. Não. Ué, que isso? Ah, cara, o cara tá morto, eu morri. Esse lag do caralho. Ah, se fuder, cara. O cara tá morto, caiu do chão, meu boneco morre! Eu tô acertando tiro nele também, velho. Ih, rapaz, o cara tá atirando. Olha lá. Caralho. Valeu, Cavaco. É nóis. É um pior que o outro, velho. Tá tão nervoso, cara. Mano, pior que não tem, cara. Aquele... Tem sniper aqui sim, ó. Tem, na onde? Catei a sniper já. Vocês já pegaram? Ah. Não, só tem uma. Eu peguei uma. Vamos pro barco. Tem dois barcos pra vocês, é igual o nosso aqui, né? É. Ó, todo mundo tem que entrar, mano. Os caras ficam... Bora, neguinho, bora que eu vou dirigir essa porra. Ah, o cara... Tá em qual barco? Eu tô na água aqui. Cadê eles? Ah, estão do outro lado. Sobe, rapaz, sobe aqui, arrombou, ele não quer subir. É todo outro barco. O cara também, mano. Ô, Cavaco, cadê você, velho? O Cavaco tá mergulhando do outro lado da ilha. Não, tem um cara aqui. Tô não, cara. Onde você tá? O sniper de novo lá. Sobe no barco aqui. Eu tô de sniper, viado. Vai lá, pode ir, Igor. Pode? Tá. Sobe. Pode. Pegou a sniper, então? Eu tô com a sniper. Ai, o Cavaco me acertou, esse arrombado. Ai. Eu vou lá, mano. É um filho da puta, hein? Cara, bota a cara aí, David. Peraí, meu Deus, eu vou morrer nessa porra. Vai lá. Iguiçou. Caralho, navio do caralho. É, meu, doente essa praga. Puta que pariu, mano. Bati alguma pedra aqui no fundo. Vamos lá, Igor. Bora bater de geral. Bora, vai. Vai, tô vindo aqui. Eu tô no barco aqui, aí depois a gente decide na bala. Já é. Pô, só que tá indo pro lado errado, burro. Pô, os caras ficam de longe atirando, pô. Meu Deus, é muito lento essa praga, cara. Ali. Lá na base deles não tem mais ninguém não, velho. É, o Igor vazou, acho que só tá ele vivo. Ih, rapaz. Tão atirando, quem tá atirando? Caralho, tá na onde? Ah, que filho da puta. Que desgraçado, ele já tava me atirando, mano. Ó. Caralho, meu boneco ficou estranho ali, cara. A mira subindo. Caralho, essa porra tá balançando demais. Vai. Ah, tem o pau no coelho em cima, né? Tem, porra. Isso que eu tô tentando matar ele, meu carro. Não, você tá mexendo essa... Caralho, essa merda fica balançando. Puta que pariu. Cadê? Moleque, minha vida, não tô nem vendo. Pixel life aqui. Vem, neguinho. Bota a cara. Não se espanta.
Que eu. Porra que esse cara tá fazendo? Ah, não, tá com arma. Caralho, David Jones, tá irreconhecível mesmo, olha lá. Até a boquinha de cavalo, cadê a boquinha de cavalo dele? Sumiu, olha lá. Tá aqui, vagabundo, ó. Eita. Ele morreu. Morreu. Cara. Puta acabou, merda. Acabou. Pelo menos não é desequilibrado como tem uns, né? Ah, é igual pros dois lados, é tudo é, igual. Pros dois lados. É, maneiro, tá maneiro o serviço. Tem que ué, não foi eu que deu o play, foi a Rockstar, cara. Ah, então, tá. Vamos jogar, tem que dar o play, né? Foi ela, tenho sede de nada, deu. Ah, mano, quem agora tem que pegar essa sniper? Agora eu não peguei a sniper, agora fudeu. É só uma, a primeira mano. Coisa que ele faz é correndo pra sniper. Mano, não deveria nem ter sniper. São duas sniper, ô Dinato. Duas? Oi? Em algum lugar, aqui, porque o cara tem dois aqui no time com sniper. Caralho, tô muito longe. Mano, dá. Se todo mundo entrar no barco, a gente mata os caras, velho. Aí, Dinato, eu tô no barco com você. Vai. Mano, pra tirar esse barco daqui. Ah, mano, toma! Toma, Dinato! Tomou, Dinato. Caralho, você tá vendo só os traçantes. Vamos lá atacar eles, cara. Deixar eles desnorteados enquanto a gente. Tô indo, porra. É que é lento o negócio aí, né? É, né? Cebando, é. Cara, o outro cara. Caralho. Ele tá ali, o cara deve estar atrás do barco. Vai ficar um ano aí nessa porra aí. Ué, mas nós não é do mesmo time? É, mas eu sou ah, ele é do time que gosta de jogar videogame. É, exatamente. Ah, tá, então. Vamos tentar matar os caras, ué. Ih, caralho, já tem cara nas costas ali, moleque. Olha lá. Ah, acabou minha munição. Caralho, velho, mergulha. Tchau, filha da morreu? Puta. Boa, cara, boa, Igor. Porra, bagulho vamos é lá. Doido. Que foi tático. Cadê o outro agora? Eu não consigo visualizar daqui. Pão. Matei. Boa, acabamos. Muito bom, estratégia. Aí, sai. Sai, praga, sai. Sai, velha. Eita, mano. Não. Mato de nata. Vai. Ai, deixa eu respirar aqui. Deixa já tá quietinho na boca miúda ali. Olha a metralhadora de Jeová aí. Toma. Toma. Velho, meu controle tá bichado, né? Ah, o controle, entendi. Eita. Vamos lá, calma. Opa. Merda, falhou. Beleza, anda pra cá, vamos ver se a gente consegue pegar daqui. Largando a bala no malandro, cadê tu, Igor? Eu tô vendo aqui, ele tá correndo pra mim, eu acho. Eu preciso dar, assustar esse cara aqui pra eu poder pegar a sniper. Tá, eu tô tentando avançar. Vamos lá, calma. Olha isso, eu tô. O filho da puta tinha sniper. Tem na cara, matei um. Boa, vixe. Então tá X1 agora, hein? X1, hein? Quero só ver, Igor. Aqui. Tá nessa ilha aí. Acho que foi o cara que me matou, que deve estar de sniper também. Foi, cuidado. Foi. Foi o cara que matou o David Jones. Olha que eu não posso entrar no, na água. Se eu entrar na água, ele vai me meter bala. É, ele também. Boa, Igor! Boa, rapá! Moleque, o bagulho é doido. Eu sou jogador dessa porra de jeito, isso aqui é retorno do vovô transudo. Entendi. Olha lá, matou três aí. Tá tudo na mira aqui, mané. Se o cara meter a cabeça, já era. Já é. Porque tem um outro malandro de sniper ali também. Tá na base, mas eu não consigo enxergar daqui de onde eu tô. Ah, agora você vai. Pega todo mundo, ele, entra no ele vai botar a cara. Ele vai botar a cara. Pera aí. Ele vai fazer esse favor pra você. Pera aí. Aí, apareceu no mapa ali. Mas só piscou, cadê? Nossa, demorou pra pegar a arma. Aí, aqui. Olha ele. Ele vai morrer, ele vai morrer. Tomou. Batei, cara! Porra, rapaz! Eu ainda acertei o tiro nele! Porra! Aqui é o vovô ladrão! Porra, rapaz! Tá aí, ó! É o jogo pirata, que os piratas tem que ganhar pirata, né, porra? Pelo amor de Deus! Cheguei ao pirata!